Quer saber como otimizar e deixar o seu PC mais rápido? Então este vídeo é para si. Hoje vamos mostrar-lhe como utilizar a ferramenta Dijm para limpar e otimizar o seu sistema operativo Windows. Vai ficar impressionado com a diferença que pode fazer no seu desempenho, por isso não perca esta oportunidade de aprender uma técnica simples e eficaz para melhorar o seu computador. Então fique connosco até ao final do vídeo. Olá pessoal, sou o Ivo e sejam todos bem-vindos ao canal. E antes de avançar para o conteúdo, quero pedir para quem ainda não é inscrito no nosso canal, inscreva-se, pois todos os sábados trago dicas de qualidade e práticas para vocês sobre informática e smartphones que irão-vos ajudar e muito. Muito obrigado e vamos lá então. Bom pessoal, quem acompanha o canal sabe que eu já trouxe aqui várias ferramentas, várias formas de otimizar o Windows e trago aqui mais outra ferramenta muito boa, sensacional também, de forma a otimizar o nosso Windows da maneira que ele fica sempre mais fluido, principalmente para quem joga no PC. A ferramenta que eu trago aqui hoje é o Dijm, certamente você já ouviu falar sobre ele. Vou deixar este link na descrição onde vocês podem efetuar o download desta ferramenta, aqui no GitHub. Para efetuar o download, temos aqui em baixo, como vocês podem ver, isto foi atualizado há cerca de 3 semanas atrás. Ou seja, basta clicarem aqui para efetuar o download, aquilo irá baixar em zip, convém vocês terem o 7-Zip ou o WinRAR para efetuar a extração. Após efetuarem a extração, irá abrir assim com essas opções. Para isso, vocês precisam saber qual é a versão do vosso Windows. E para isso, também é simples, vêm ao menu Iniciar, vão em Definições, depois aqui em Sistema, vamos buscar aqui acerca de. E aqui no tipo de sistema podemos ver qual é a versão do Windows, se é de 64 bits ou 32 bits, no meu caso 64 bits. Pronto, você tem que verificar na sua máquina qual é então a versão. Sendo de 64 bits, então é só executar, vamos aqui minimizar, e eu já tenho aqui o meu Dijm aberto, e é esta a interface do Dijm, pessoal. Mas antes de efetuarem qualquer alteração aqui no Dijm, vamos criar um ponto de restauro, que é bastante importante. Já expliquei a importância de ter um ponto de restauro, que é, se acontecer algum problema, nós sabemos que o Windows às vezes tem problemas, tem alguns erros, o Windows é um bocadinho assim complicado. Se acontecer um problema, podemos sempre voltar atrás através do ponto de restauro. Então, vamos aqui na lupa e vocês pesquisem por ponto de restauro, eu tenho já aqui. E vocês façam então criar, metem um nome qualquer, vou meter aqui Dijm, por exemplo, o nome não é importante, e cliquem em criar. Vocês podem ver o ponto de restauro já foi criado e aí então podemos passar para a otimização do nosso sistema, neste caso com o Dijm. A primeira parte que vocês podem ver aqui é a limpeza de disco, algo que eu aconselho muito e que eu gosto muito aqui no Dijm, já vou explicar porquê. Neste caso aqui, pessoal, vocês podem selecionar tudo, todas essas opções, exceto essa opção de ponto de restauração, porque nós já criamos no próprio Windows, no próprio sistema do Windows, então não vale a pena vocês marcarem aqui este ponto. Selecionem tudo e é só clicar em limpar. Depois, qualquer mensagem que apareça, podem clicar em OK. Depois aqui vai demorar um bocado, depende da quantidade de ficheiros que vocês têm para apagar. Isto são basicamente ficheiros temporários, pessoal, por isso não há problema nenhum em vocês apagarem isso. São ficheiros que ficam armazenados no Windows e que ficam a ocupar espaço desnecessariamente. Como vocês podem ver aqui no meu, já concluiu. Também não tinha assim muito espaço para libertar, porque eu efetuei há uns dias atrás, por isso não há muito para apagar, só 75 megas, mas no seu provavelmente poderá ter muito mais. Depois podemos clicar em OK e vamos passar aqui para esta parte da inicialização. Vamos aqui inicialização do sistema. Essa opção aqui, pessoal, do Security Health, aconselho-vos a desativar, irá estar ativada, vocês desativem. É o que eu já disse aqui várias vezes, pessoal. Tudo o que for desnecessário iniciar com o Windows, desativem. Não vale a pena estar a iniciar juntamente com o Windows. Tenho aqui mais uma outra opção aqui em baixo, que é o OneDrive. Desativem, pessoal. O OneDrive pesa muito a inicialização do sistema, desativem. Aqui depois, nessa parte, o separador serviço, tem aqui várias opções, mas o que eu aconselho aqui é que vocês mantenham tudo como manual, ou seja, ele já vem nesta opção
manual, é o que eu aconselho que vocês mantenham, tudo como manual, porque também há vídeos aqui no canal onde eu mostro quais os serviços que vocês devem desativar, é só pesquisar aqui no canal, ou então também vou deixar na descrição para ser mais fácil para vocês encontrarem os vídeos sobre os serviços. Depois tem aqui a outra opção, que é o AppX. Aqui nesta opção eu não aconselho vocês a mexerem muito. A única que vocês podem remover ou não será o MS Paint, mas se você não utiliza o Paint, mas se você utilizar o Paint, não remova. Aqui não aconselho a mexerem muito, mesmo aqui também nesta outra opção, neste outro separador, não aconselho-vos a mexer muito. Depois tem aqui a opção ferramentas, aí sim uma opção muito boa, principalmente esse modo Deus. Esse modo Deus, pessoal, é um modo bastante importante porque imagina que você tem um programa ou um jogo que precisa da execução como administrador, mas você está com problema em executar este programa. Então esse modo Deus irá lhe ajudar, irá lhe resolver esta situação. E vocês podem ver, tem aqui várias outras opções, criar uma ISO, gerenciar contas, restaurar o sistema, efetuar um backup de sistema. Ou seja, tem aqui várias opções que vocês podem utilizar através desta ferramenta do Dismo. Depois tem aqui uma outra opção, que é otimizar o sistema, mas esta opção não aconselho muito a quem tenha o Windows 10, Windows 11 a efetuar, porque existem outras ferramentas que eu já trouxe aqui no canal, outras formas melhores, no meu ponto de vista, para utilizar esta parte, a não ser que você tenha um Windows 7 ou um Windows 8, assim, pronto, poderá usar esta parte aqui. De resto, não aconselho. Depois tem aqui a outra opção, que é os drivers. Aqui, imagino que você algum driver que esteja no seu PC que você queira instalar, por exemplo, impressoras. Imagina que você não precisa ou não utiliza impressora, não tem nenhuma impressora ligada ao seu computador, não vale a pena estar aqui com isto. Podem então remover esta parte aqui dos drivers, mas tenha bastante atenção, porque qualquer driver que às vezes seja importante que você remova pode impedir que o seu computador inicie, ok? Tenha aqui bastante atenção a essas opções. Aqui, basicamente, é o que você não utiliza e o que você sabe pode desativar. Não vai desativar qualquer driver. Depois temos aqui as outras opções de outras funções, onde você pode atualizar aplicações, se bem que eu aconselho que você faça isso através da própria aplicação, mas tem, para vocês ficarem a saber, tem esta opção aqui através desta ferramenta do Dismo. Tem aqui também a opção de recursos opcionais, que vocês podem desinstalar. Há aqui um recurso que agora não me aparece aqui, mas o Hello Face, porque eu já o desinstalei. Vocês podem efetuar a desinstalação do Hello Face, ninguém utiliza isso e é a única ferramenta que eu encontrei que consegue fazer esta desinstalação. O Windows Hello Face, vocês podem desinstalá-lo através daqui. Depois tem aqui outra opção, que é atualizações. Vocês podem atualizar através dessa opção aqui e também através do histórico de atualizações. Imagino que há alguma atualização que tem tido problemas ou que veio com bugs e assim, que nós sabemos que isto acontece frequentemente no Windows, vocês podem ver o código ou então o nome dessa atualização e vêm aqui e removam esta atualização. Ou seja, é uma parte que também vocês conseguem fazer através do Dismo. Pronto, pessoal, e basicamente é isso. Vocês podem ver aqui a interface, temos aqui várias opções. O que eu posso dizer desta ferramenta? Muito boa, principalmente a função de limpeza de disco, que eu acho que é bastante completa, acho que é mais completo do que outras ferramentas que eu já trouxe aqui e até também da ferramenta do próprio Windows, acho bastante completo. Há algumas coisas que é melhor efetuar através de outras ferramentas, mas esta ferramenta em conjunto com outras ajuda e muito a otimizar os nossos computadores. Por isso, ponto positivo para esta ferramenta, aconselho-vos a baixarem e a experimentarem, vou deixar o link na descrição, como eu já disse. E por hoje é isso, pessoal, espero que tenham gostado do vídeo e que tenham aprendido bastante com estas dicas que compartilhei aqui com vocês. Se gostarem, então, deixem um like e se inscrevam no canal para não perderem nenhum dos nossos próximos vídeos. E não se esqueça já agora também, pessoal, compartilha com os seus amigos que também possam se beneficiar dessas dicas e desta ferramenta sensacional. E se vocês tiverem alguma dúvida sobre o que eu deixei aqui, sobre alguma explicação ou alguma parte aqui, sugestão também ou comentário, deixem aqui em baixo que eu ficarei feliz em responder. Um abraço e até o próximo vídeo.